Karine, Bridaroit, Fabi, vem no movimento, Roberta para Ana, bloqueio sensacional da Mara, olha aí, a Mara apareceu para bloquear, até que enfim. É a melhor bloqueadora da Superliga Nacional, líder das estatísticas. From Carrillo's sprawling effort, free ball Brazil though. Oh my goodness. Oh, that is huge. Stop. Tá aí a levantadora Maier no saque, recepção da Mayra na mão da Macris. Mara bota pra baixo. É a jogada Mara maravilhosa, fazendo buraco. Michele para Mari Paraíba, bate no bloqueio, Michele pega, faz um grande rally no jogo, Alex Pipo no bloqueio, paredão da Mara, ponto do Minas. Voltou bem pro jogo a Giovana, pressionando a Bridaroit, Macris foi no limite, que ataque da Mara! Mérito total da Bridaroit, que não foi bem no primeiro passo, aumenta evidentemente a pressão para cima dela na... O fundo com a Jaqueline, o defesa da Nayane, Tássia joga pro alto, Tiffany ataca, sensacional bloqueio da Mara, um contra um. Camila Bright, Cassiele, defesa da Vanessa, Carol Gattaz, o que fez a Mara agora? Um lance impressionante na central do Osasco. There's problems here. Service reception from Lozo wasn't great. So the initiative passes to Brazil, and off the quick set, Mara slams one down, and Brazil are cooking now. Just mishandling the serve. And off the quick set, you're not stopping that. That ball had gone past Ivana Kocic before. 21 pontos tem a Fawcett no jogo. Natália na recepção. Macris para Natália. Defesa da Fawcett. Lloyd levanta, é para ela. Fawcett fica no bloqueio. Essa voltou no pé. É isso que é a parte ruim, né? Digamos. 10, Rio de Janeiro, terceiro set. Drusila, que recepção da Drusila. E que tocaço da Mara! Espetacular esse ponto de bloqueio! Até o momento, o lance mais bonito da partida. Esse é um fundamento impressionante, como a central do Minas